Fala galerinha, beleza? Aqui é o Jean do Floripa Mototorque. Galera, comprei a caixinha de som do Alok, aquela pequenininha que tem 100 watts de potência, pegando promoçãozinha boa na van. E vamos dar um rolê com ela para ver como é que ela se comporta. Futuramente, se der certo, eu vou comprar mais uma dela que tem a conexão direta, daí fica 200 watts. Vou ver um lugarzinho para instalar que fique legal, talvez. Vou ver se eu coloco na carenagem com velcro, alguma coisa. Mas tem um sonzinho, eu sei que eu também tenho. Eu tenho que ter comunicador, mas fica legal botar um sonzinho externo, o pessoal gosta bastante. Ventania, né? Watts de potência, deve estar indo. O gatinho lá quer entrar, empurrou a porta, abriu a porta pra ele. Tem jogo do Havaí hoje. Aham. M4. Sorteio. Tá. Isso aí galera, valeu pelo vídeo aí, obrigado, até o próximo, gratidão, valeu!